Elas silenciavam o mundo assim que levantavam a voz. Brilhavam nos holofotes, ganhavam prêmios prestigiados e se tornavam ícones insubstituíveis da música. Mas por trás da cortina de veludo e dos aplausos, escondia-se uma verdade silenciosa e cruel. Muitas delas enfrentavam um inimigo perigoso chamado álcool. Não eram apenas alguns copos para afastar o medo do palco, mas um mergulho contínuo, um redemoinho destrutivo que levava suas carreiras e vidas ao colapso. Nesse mundo brilhante, o álcool era tanto companheiro quanto o algoz que tirava tudo. E hoje, juntos, revisitamos 7 grandes estrelas, nomes familiares ao público europeu, talentos cuja fama foi acompanhada pela sombra do álcool e, às vezes, essa sombra engoliu suas vidas inteiras. Amy Winehouse. Quando se pensa em cantoras cujas vidas foram ofuscadas pelo vício em álcool, o primeiro nome que vem à mente de milhões de pessoas é Amy Winehouse. Ela não era apenas uma voz única com um inconfundível toque de retro-soul, mas também a personificação de um talento brilhante que foi engolido pela sombra. Com sucessos como Rehab ou Back to Black, Amy rapidamente se tornou um fenômeno global, conquistando o público com a intensidade e autenticidade de cada canção. Mas, nos bastidores, o álcool era um companheiro constante, especialmente em seus últimos e turbulentos anos. A pressão da fama, relacionamentos desfeitos e tormentas psicológicas a fizeram afundar cada vez mais. O público via Amy cambaleante no palco, com a voz trêmula e um andar incerto. Apesar das tentativas de ajuda, ela não conseguiu escapar do redemoinho do vício. E então, em 23 de julho de 2011, Amy Winehouse morreu aos 27 anos de idade devido a uma intoxicação alcoólica. Sua morte não surpreendeu o mundo, pois sua queda era previsível, mas deixou uma lacuna dolorosa na música contemporânea. A música de Amy permaneceu, mas sempre conectada ao eco de um aviso. Talento sozinho não é suficiente para salvar uma pessoa de sua própria dor. Adele, a mulher da voz potente, de baladas que tocam direto no coração e milhões de álbuns vendidos em todo o mundo, parece ser a imagem de uma estrela perfeita. No entanto, poucos sabem que, mesmo em seus anos de maior glória, ela usava o álcool para superar a obsessão chamada medo do palco. Adele contou certa vez que, antes de se apresentar, mal conseguia cantar se não tomasse um copo de bebida forte para acalmar o tremor que sentia por dentro. Por trás da postura forte e autoconfiante, escondia-se uma alma sensível, vulnerável à enorme pressão da fama. O álcool, para ela, no início era apenas um remédio temporário, mas gradualmente se tornou um hábito perigoso. Felizmente, Adele percebeu a tempo que essa dependência não apenas minava sua saúde, mas também obscurecia o talento que a havia levado ao topo. Ela admitiu abertamente ter falado sobre esses dias e disse que aprendeu a enfrentar seus medos com novo controle e equilíbrio na vida. Hoje, Adele não precisa mais de álcool para cantar. Sua voz, completa e pura, é a prova de que mesmo as maiores estrelas podem sair da sombra quando ousam encarar a verdade. Dolores O'Riordan. Dolores O'Riordan, a vocalista da banda The Cranberries, foi um ícone da música irlandesa e a alma por trás do sucesso mundial Zombie. Sua voz rouca, potente e assombrosa se tornou parte da memória coletiva de toda uma geração. Mas poucos imaginavam que, por trás das canções rebeldes e melodias enérgicas, Dolores travava batalhas silenciosas contra a dor emocional e a solidão. O álcool, para ela, não era apenas um hábito, mas gradualmente se desenvolveu em uma âncora de salvação provisória, usada para esconder depressões severas e flutuações psicológicas. Nos últimos anos de sua vida, essa dependência se tornou cada vez mais grave. Em janeiro de 2018, Dolores foi encontrada morta em um quarto de hotel em Londres. Os resultados da investigação mostraram que a causa da morte foi afogamento na banheira, sob a influência de uma alta concentração de álcool no corpo. Sua morte não foi um suicídio, mas revelou a cruel fragilidade das almas de artistas que precisam lutar contra a escuridão interior.
Seu falecimento chocou o mundo inteiro e, ao mesmo tempo, lembrou que às vezes, por trás de uma canção imortal, existe um coração exausto por dores invisíveis. Dolores O'Riordan deixou não apenas um legado musical imortal, mas também um doloroso exemplo do alto preço que muitos artistas pagam ao buscar consolo no álcool. Lana Del Rey. Lana Del Rey, a cantora conhecida por seu estilo pop sonhador e melancólico, tornou-se um ícone de um mundo musical onde tristeza e sedução se fundem. Sucessos como Videogames ou Summertime Sadness a tornaram um dos rostos mais conhecidos para o público europeu e global. Mas por trás dessa música melancólica, esconde-se uma história muito verdadeira. Lana já era dependente de álcool aos 15 anos. Ela teve que frequentar um internato apenas para tentar escapar dessa dependência em tão tenra idade. O álcool para Lana não era apenas um jogo de adolescente, mas sua maneira de fugir da solidão, da pressão e de sua escuridão interior. Esses anos deixaram marcas profundas em sua arte. Por essa razão, a maioria das letras nas músicas de Lana muitas vezes evoca uma sensação de incerteza, como se a cantora estivesse perdida entre a embriaguez e a realidade. Embora hoje ela seja abstinente, as marcas desse passado ainda moldam sua música, criando um sabor ao mesmo tempo belo e assombroso que cativa os ouvintes. Lana Del Rey é um exemplo claro de que o passado de um artista pode fornecer material infinito, mas ao mesmo tempo é um fardo com o qual eles devem aprender a viver por toda a vida. Florence Welch. Florence Welch, a carismática vocalista do Florence Plus The Machine, é muito admirada por suas performances explosivas, quase rituais. No palco, ela se transformava em uma força sobrenatural, arrastando o público para o redemoinho de sua música. Mas por trás desse brilho, Florence certa vez acreditou que o álcool era a chave para liberar a criatividade e superar ansiedades angustiantes. Ela confessou ter subido ao palco muitas vezes embriagada, acreditando que só assim poderia alcançar a verdadeira energia artística. As turnês intermináveis e o estilo de vida agitado da indústria do entretenimento fizeram do álcool um companheiro constante. Mas então, Florence reconheceu a dolorosa verdade. O que ela considerava uma fonte de inspiração era, na realidade, uma amarra que aprisionava seu talento. Ao decidir abandonar o álcool, ela não apenas recuperou sua clareza, mas também descobriu uma força artística mais pura e verdadeira. Hoje, Florence Welch compartilha abertamente sua jornada para a sobriedade, tornando-se uma fonte de inspiração para todos que lutam na escuridão. Sua história é uma prova de que a maior arte, às vezes, só floresce quando se ousa encarar a realidade e sair da embriaguez. Billie Holiday. Billie Holiday, a lenda do jazz com a voz rouca e mágica, é um dos maiores ícones do século XX. Canções como Strange Fruit ou God Bless the Child não apenas redefiniram a música jazz, mas também se tornaram uma voz poderosa de protesto contra a injustiça social. Mas por trás das performances que tocaram milhões de corações, Billie lutava com uma vida cheia de escuridão. Violência, racismo, traição no amor e o ambiente árido da indústria do entretenimento a levaram a recorrer ao álcool como via de escape. Os anos de dependência de álcool e drogas foram consumindo Billie gradualmente. Às vezes, era vista cantando enquanto estava embriagada, mas exatamente essa dor penetrava em cada nota, tornando sua voz ainda mais comovente e autêntica. Em 1959, Billie Holiday morreu aos 44 anos no hospital, sob vigilância policial. Um fim amargo para uma artista que dedicou tudo à arte, mas foi esmagada pela própria vida. Apesar da tragédia, Billie deixou um legado imortal. Sua voz é um testemunho de dor e força, uma lembrança de que, mesmo no desespero, o ser humano pode criar beleza que silencia o mundo. Judy Garland. Judy Garland, a lendária estrela de Hollywood, era conhecida mundialmente por seu papel como Dorothy no clássico O Mágico de Oz. Com sua voz clara e seus olhos cheios de esperança, ela se tornou o símbolo da infância de muitas gerações. Mas por trás do sorriso radiante e da voz angelical,
escondia-se uma vida marcada por controle rigoroso e vícios duradouros. Desde jovem, Judy foi bombardeada com estimulantes pelo sistema de entretenimento para poder trabalhar incansavelmente e depois precisava de sedativos para dormir. O álcool se tornou inevitavelmente uma parte indispensável desse redemoinho. Ao longo de toda a sua carreira, Judy teve que suportar a enorme pressão da fama e as expectativas do público. Altos e baixos emocionais, juntamente com uma depressão sem saída, a levaram a depender ainda mais do álcool. Em 1969, Judy Garland morreu aos 47 anos devido a uma overdose de medicamentos e álcool, deixando um imenso legado musical e cinematográfico, mas também uma das histórias mais trágicas de Hollywood. A imagem de Dorothy caminhando pela estrada de tijolos amarelos permanece, mas é também um lembrete. A luz brilhante do palco, às vezes, esconde as sombras mais profundas na alma de um artista. 7 histórias, 7 destinos, mas todos compartilham uma sombra chamada álcool, de Amy Winehouse, que morreu aos 27 anos com uma carreira ainda inacabada, a Judy Garland, que se despedaçou no redemoinho de Hollywood, das vozes roucas e dolorosas de Billie Holiday, às baladas melancólicas de Adele e Lana Del Rey, cada uma deixou uma marca indelével na música. Mas por trás da fama, elas também nos lembram que a celebridade não pode proteger uma pessoa da fragilidade da alma. O álcool foi outrora um refúgio, mas ao mesmo tempo uma faca de 2 gumes que tirou tanto a alegria quanto a vida. Esses artistas, vivos ou falecidos, nos enviam uma mensagem. Talento e brilho não são suficientes para salvar uma pessoa se ela não consegue abordar sua verdadeira dor. O que as torna imortais não é apenas sua música, mas também a verdade implacável sobre as lutas internas que enfrentaram. E talvez a maior lição para todos nós seja: ouçam, sejam compassivos, porque às vezes um aplauso entusiástico não é suficiente para curar um coração partido.